Olá, pessoal! Bem, hoje estou aqui na Camomil, na rua Camomil, aqui no Brás, no número 35. Olha, gente, eu vou contar para vocês. Da última vez que estive nessa loja de fábrica, o pessoal gostou bastante. Eles tiveram até problema no WhatsApp, gente. É, vou contar para vocês, viu? O WhatsApp até congestionou aqui, virou um problema. Mas graças a um problema muito legal, vamos falar assim, né? Por quê? Porque essas peças, elas custam R$6, né, pessoal? Aqui uma mercadoria de qualidade, um precinho muito legal, um precinho onde você pode estar fazendo negócio pelo WhatsApp, pois agora ele regularizou o WhatsApp, ele está atendendo o WhatsApp, gente. Além de que em breve teremos novidades para esse atendimento. Isso eu vou contar um pouquinho depois para você. Bem, essas peças aqui que eu estou apresentando a você, elas estão todas elas a R$6. Eu tenho vários artigos aqui diferenciado, sempre com aquele precinho muito legal. Então eu vou passar aqui para você, para que você conheça a variedade, eu contando o precinho, vou falando quanto custa aquela pecinha dessa daqui. Então conta pra gente, esse daqui, pra quanto esse daqui? R$6. R$6 esse daqui que eu tô mostrando? Isso. Ó, dá uma olhadinha, é esses mesmo, né? Que isso, eu tô mostrando R$6. Aqui. Agora, aqui pra baixo, quanto? R$10. Vamos a esses estampados. R$8. R$8, né? Isso. Muito bacana. Bom, é uma variedade bem grande. Sempre a variação de preço não foge a isso, tá, pessoal? Bem, aqui ele estava me contando que essas peças vai de 7 a 8 reais, é isso mesmo? Bom, pessoal, aqui eu não vou falar um por um, pois aqui tem uma variedade muito grande, o preço é variado realmente, é isso, né? Isso. Mas é de 7 a 8 reais, a variação também não é tão grande para que você se assuste, né? Então de 7 a 8 reais aqui você encontra essas pecinhas que eu estou apresentando agora a vocês. Bom, vocês podem pedir todas essas pecinhas pelo WhatsApp, que está passando aqui agora para você. Agora já está regularizado, é isso? Já está regularizado o WhatsApp. Agora vocês atendem. Isso, muito bom. Agora tem vários, pessoal. Vários para que você possa estar ligando e não tendo aquele susto de não ser atendido. Vamos falar essa daqui. Para quanto? R$8. As do unicórnio ali também, R$8? R$8. Muito legal, hein? Gostei bastante. Temos também os shortinhos, com uma variação de preço aqui também. É, varia de quanto a quanto aqui o shortinho? O de bengalina é 10. O de bengalina é 10? R$8. Ah, tá. De 8 a 10. Pronto, vamos falar assim. Essas transparências aqui, esse tulezinho, quanto? Tá R$7. Body, né? Tá. Tá. Esses aqui, né? O body, o mais curtinho, né? O cropped. E essa daqui que seria uma... Os body 7. Ah, tá. Ah, é, body. Agora que eu vi aqui, meu Deus do céu. Eu tô enxergando ele como uma t-shirt, você acredita? Bom, mas tudo bem. Vai. Bom, esse aqui, R$7. Os cropped, R$7. Muito legal. Aí as t-shirts, qualquer t-shirt é R$8. R$8 na t-shirt. Bom, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui um pouquinho da variação de estampas, tá? É uma variação muito grande, na verdade. Eles têm isso daqui tudo no Instagram ou não? Tem. Ah, então tá. Então você pode ver uma variação no Instagram. Você pode pedir também variadinho, pessoal, porque aqui o pessoal é honesto, tá, gente? Aqui é um pessoal bacana. Isso eu posso... certificar, posso garantir para você, pois é um pessoal que trabalha muito legal. Eu posso garantir a você que você não terá susto. Se você pedir, me manda aí 10 t-shirt variada, eles mandam. Qual o mínimo falando nisso? Se for o cliente vir comprar aqui na loja, a partir de 10 peças. Ah, aqui na loja, 10 peças, isso. Se for pra separar pelo WhatsApp, tá entregando, a partir de 50 peças.
As 50 peças no WhatsApp. As 50 peças variadas, então. Isso, não precisa ser 50 do mesmo modelo. Entendi, variado. Tudo variadinho. Isso. Então ele pode pedir tanto na t-shirt, como num cropped. Short, põe um bodyzinho no meio. Isso. Tudo bem, né? Ah, então legal. Bom, pessoal, acredito que deu para vocês terem uma boa ideia conhecer mais uma vez esse fornecedor. Fornecedor de qualidade, fornecedor que você pode contar aí em sua cidade, pode pedir com segurança. E eu vou ficando por aqui. Se você quiser ver mais, eles têm mais produtos por aqui, tá? Tem muito mais. Então, a palavra-chave de hoje, se você quiser ver mais realmente, você vai colocar cropped. Seria cropped barato, mas eu vou falar só cropped para ficar mais simples. Então vamos falar assim, a palavra de hoje é cropped. Manda aí para mim, eu faço um novo vídeo mostrando muito mais a vocês. Uma variação muito bacana. Essa loja aqui na Camomil, vou mostrar até aqui para que vocês tenham noção de onde eu estou. Olha, então quando você estiver aqui pela Camomil, ver a placa JR Modas. É aqui aquele pontinho muito legal para você conseguir as peças com pressão muito bacana também. Bem, se você gostou, deixa aquele likezinho. Acredito que hoje eu consegui mais uma vez mostrar aquele fornecedor de qualidade, um fornecedor que você possa estar comprando com segurança. É o Terry Brasa aqui. Um abraço.